Sinto-me honrado. Ah, Tem tá sido o vendo? Tô até primeiro batendo presidente de palma uma pra corporação privada meu jeito a de se testar tornar membro do protótipo. Conselho de Segurança da ONU. Infelizmente, a minha aparição hoje foi obscurecida por uma série de especulações. Dizem que a minha empresa estaria desenvolvendo uma arma de destruição em massa que seria capaz de atacar etnias específicas. Quero falar sobre essas alegações diretamente. Estamos desenvolvendo essa arma? Não, não estamos. Que já tá desenvolvida. Porque já a desenvolvemos. Caralho, eu nunca joguei o game Mas, e com todo adivinhei. respeito, as Nações Unidas são uma relíquia de um tempo diferente, quando nações eram únicas nas suas habilidades de resolverem os problemas do mundo. No entanto, esse não é mais o caso. Não mais. Especialmente porque vocês terceirizaram o trabalho comigo. Mandei pessoas para morrerem em suas guerras. Então sinto-me especialmente qualificado para lhes dizer que as suas guerras não funcionam. E é por isso que as minhas prioridades mudaram de lucros para política. Porque políticos não sabem resolver problemas. Mas eu sei. Então sejamos claros. Estou aqui para resolver os problemas do mundo. E acredito que os problemas do mundo são culpa sua. Eu tava brincando na hora que eu falei que eu citei dominação global, mas nem que o cara tá tentando Então, o mesmo. que foi isso? Não podia te contar, parceiro, mas parecia o Irons declarando guerra. Acabamos com as suas armas de destruição em massa. Sem a Manticora, Atlas não tem chance. Warlock, você precisa ver isso. Fale comigo. Deciframos a codificação das últimas transferências. O que eu estou vendo? Alvos em potencial. Iron tinha um plano de reserva caso o Atlas fosse encurralado. Um ataque antecipado. Ele vai tentar nos derrubar antes da luta sequer começar. Temos certeza que o Irons quer mesmo isso? Um ataque direto aos Estados Unidos? E qual é a jogada? Não tem como Atlas acertar todos juntos. São Francisco. Toda a terceira frota está na Bahia. Preciso de vocês dois em terra agora. Tipo assim, do nada a gente voltou pro exército. Caralho. Tava dentro do carro tranquilo lá. Foi sair do carro pra quê? Pra tomar tiro. Carro feio da porra. A caminho. Precisamos desses civis longe da ponte. Polícia na cena. Precisamos passar por cima desse entulho. Perímetro de defesa aérea inimiga a 1,5 km. Almirante, estamos enfrentando uma força grande da Atlas na ponte. Precisamos bloquear os navios que estão vindo. Copiado, 2-1. Ele ali aproveitou um pulo, viu? Helicóptero nosso, pô. Fique longe daquele tanque. Contato às 12 horas. Contato trailer. Vamos às
Cara, você imagina que tipo de psicopata inventa de colocar teleguiado no nosso granada, cara. Eu já vi muita coisa bizarra na minha vida, mas... teleguiado no lança-granada já é coisa do capeta. Gideon, encurralamos a van bem no meio da estrutura. Estamos quase lá. Morre, não sabe por quê, né? Tá dando tiro de lança-granada queimar roupa. Essa pau 27 é o quê? Não é um tiro de 12 não, né? Estou vendo ele! Não. Estou vendo ele! Oh, inimigo sem cobertura! Vai morrer. Aí, me lasquei. Sei lá, mas essa missão aqui tá com cara de missão final, tá ligado? O cara toma, o cara nem se move, velho. Aliados adiante, cuidado. Essa porra que é inimigo. Caralho. Nem parecia que era inimigo, cara. Eu, hein. Inimigo. Cara, voltei da cima de porra. Eles estão vindo do... Ah, dependendo da hora que eu zerar esse jogo, sim. Eu não espero agora. Eita, cara, já é 5:15. Eu achei que era mais cedo. Aliados adiante, cuidado! Essa merda aqui.
merda! Acertamos a van. 50 metros. Estamos indo dar assistência. Pegamos os motoristas! Golden Gate é ponte de São Francisco mesmo. Ah, mano, esse bagulho de partida assim, partida não, da ponta é muito estranho, cara.